É com satisfação que a Flor serve e recebe a todos na solenidade de inauguração de sua nova fábrica. Nosso objetivo é chegar à liderança do mercado brasileiro e, no futuro próximo, aumentar ainda mais nosso volume de exportações. The tireless efforts to build this world-class facility and our capabilities here in Brazil have been all about better serving our customers, doing it with dedicated local support. To our customers, we're committed to serve you in the best way possible by providing you products and services, the highest quality, delivered on time. O año pasado, Flowserve conmemoró 70 años no Brasil. Es una conquista fantástica que muestra que nuestro compromiso con Brasil, con el mercado brasilero, estuvo siempre presente. La inauguración de Flowserve aquí representa eso. Essa é a evolução da Wharton para a Flowserve, se você me permitir essa pequena imagem. Né? Da saída, né? Da substituição de importações. O que o capital estrangeiro não existia no Brasil, para um momento completamente diferente. De um país cada vez mais integrado internacionalmente, né? E que tem uma empresa desse nível, né? Atuando no Brasil. Nada é melhor do que o desenvolvimento econômico, do que a geração de emprego. Nós vamos convidar a todos os integrantes do palco para o desenlace da fita inaugural.